Fala, rapaz, ó, pra você que tá procurando um conjuntinho engatado aí, ó, uma carretinha LS engatadinha, já pra você já sair trabalhando e o orçamento tá pouco, você tem pouco dinheiro, mas quer pegar um caminhãozinho engatado, tá aqui, ó, carretinha LS no caminhãozinho aqui, ó, coisinha querida, ela tá com rodinha de alumínio atrás, escapamentão, tudo incrementadão, é só você pegar e já começar a trabalhar. Tá com coragem, quer embarcar numa mercadoria boa? Tá aí, ó. Mercedão, coisa fina. Valeu, gurizada!